E agora, o áudio será que melhorou? É, voltou. O meu. Meu fone de ouvido aqui dançou. Obrigado aí, Marcelo Franco. Tava sem áudio. Beleza. Tava sem áudio. Quebrou. Você tá tentando matar o homem vai empatar, é? É, vai dar certo. Jogada do Paulo. Que jogada do Paulo agora. Bruxaria total. Olha aqui o tanto de bruxa aqui pro Paulo aqui agora. Que bruxaria ele fez aí agora. É, mas o Alex ficou por fora não. O Alex não ficou por fora. Atenção máxima de Morada Nova, embarcando da volta, 2-1. Máximo de Morada Nova, embarcando da volta, 2-1. Sessão Márcio de Morada Nova. Sessão Márcio de Morada Nova, 2-1. É, meu Dorito. O Paulo tem tudo pra sacramentar agora. Matar essa bola. A bola do jogo. É isso aí, doutor. E o Alex que aceitou. Beleza. Paulo viu 2-0. Jasque Aventuras. Família sobre rodas.